Maltinha, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos fazer este prato de brownies bem natalício e bem delicioso, super fácil. É aquele tipo de receitas que se vocês vão jantar à casa de outras pessoas e elas vos dizem, olha, podes fazer uma sobremesa. Vocês fazem este prato de brownies em formas de estrela que dá logo show, para além de que eles são super deliciosos e podem ser servidos com um geladinho e com frutas vermelhas e fica, ó... Top! É a sobremesa perfeita para vocês fazerem agora para a ceia de Natal e de Ano Novo também. Eu vou ensinar-vos todos os truques e dicas aqui no vídeo. Por isso, espero já que vocês deixem ficar o vosso like, que subscrevam o canal e que fiquem aí ligados. Para começarmos a fazer os nossos brownies de chocolate, vamos derreter o dito cujo com a manteiga. Eu estou a fazer uma massa dobrada, ou seja, eu multipliquei os ingredientes por 2 para fazer uma massa grande. Para conseguir ter vários brownies em forma de chocolate e eles ainda ficarem altinhos. Porque eu vou cozer isto no meu tabuleiro de forma, ok, malta? Então, eu tenho aqui 400 gramas de chocolate com 50% de cacau. Vou-lhe juntar 250 gramas de manteiga. E vou pôr isto no micro-ondas para derreter. Vou pôr 1 minuto e depois mais ou menos de 30 e 30 segundos e vou mexendo até estar derretido. Com muito cuidado, que é para não queimar. Podem fazer isto também em banho-maria, se preferirem. E é isso. Vou lá. Pronto, já tenho aqui ao meu lado o chocolate derretido com a manteiga. E aqui nesta taça eu tenho 220 gramas de açúcar mascavado. E vou juntar 8 ovos. Vou juntar 4 ou 2 a 2 e vou bater e depois adiciono mais e vou fazendo assim. Até porque nós não precisamos de bater isto muito, ok? É só mesmo para deslaçarmos bem os ovos com o açúcar para depois acrescentar então o chocolate e a manteiga. Pronto, já pus dois, vou pôr agora o terceiro e vou ainda pôr o quarto. Vou bater um bocadinho e depois adiciono mais ovos. Pronto, bati ligeiramente e agora vamos lá à segunda parte de ovos, são mais quatro. Para quem gosta sempre de saber o tamanho dos ovos, eu como uso de galinhas criadas ao ar livre, eles são entre o M e o L, por isso vocês podem utilizar entre esses dois tamanhos. Pronto, este é o último, vou bater mais um bocadinho. Pronto, estão a ver? É suficiente, só isto mesmo para deslaçar os ovos. E agora vamos juntar aqui o chocolate derretido com a manteiga. Juntar bem. Depois tenho ali o sal para colocar uma pitada de sal. Vocês sabem que eu gosto mais de usar manteiga sem sal. Mas claro que vocês podem usar com sal, ok, malta? E depois podem passar à frente a parte de colocar a pitadinha do sal que eu vou pôr. O chocolate com a manteiga. Vamos envolver aqui. É preciso uma taça bem grande. Isto vai dar uma mistura bem jeitosinha. Ok. Vou já pôr aqui a pitadinha de sal que eu vos falei. E o extrato de baunilha, que são 2 colheres de chá. Ok. 2 colheres de chá de extrato de baunilha. E agora vamos envolver isto. E só falta mesmo pormos a farinha. Pronto, agora só nos falta mesmo é envolver a farinha. O resto dos ingredientes já estão. E de farinha são 100 gramas. Pouquinha farinha. Nós queremos uns brownies que sejam assim bem úmidos. E não queremos que tenham muita farinha. Só seria mais um bolo do que propriamente um brownie. Pronto, eu vou peneirar aqui uma parte e vou envolver e depois coloco então o resto. Já tenho aqui o meu tabuleiro forrado com papel vegetal e tenho também o forno ligado a 180 graus. Já está pré-aquecido para colocar lá os nossos brownies a cozer. Uma parte da farinha está, agora vamos peneirar aqui o restante. Pronto,
Pronto, eu terminei então a minha massa de brownie. Estou aqui a colocá-la no tabuleiro. Como vocês estão a ver, ele está forrado com papel vegetal ou papel manteiga. E agora vou só espalhar muito bem e vou levar ao forno. Estão a ver que eu precisava mesmo de fazer uma quantidade grande de massa, foi por isso que eu dobrei os ingredientes da minha receita original. Cá está, agora é só espalhar assim e então levar ao forno, ok malta? Como eu vos disse, está pré-aquecido a 180 graus e isto vai cozinhar num instantinho, porque ele está bem espalhado, está num tabuleiro, está baixinha a massa. Não sei, ponham 10 minutos e depois comecem a fazer o teste do palito. Sabem que os brownies, para ser mesmo bons, não podem cozer demais. Então fiquem atentos, ok? Não deixem ficar muito tempo no forno. Ao fim de 10 minutos, vejam como é que está o ponto de cozedura. Eu gosto deles ainda assim bem cremosos, até porque eles vão acabar de recozer. Talvez 15 minutos no máximo para cozer esta massa de brownies, mas eu no final digo-vos quanto tempo esteve no forno. Então, maltinha, o nosso brownie esteve 15 minutos no forno e foi o tempo suficiente para ele ficar cozido, cozido no ponto que eu queria que ficasse, tá bom? Eu disse-vos que eu não queria assim muito cozido mais, porque eu gosto dos meus brownies bem cremosos. Ora bem, eu vou polvilhá-lo todo já com açúcar em pó, uma camada bem generosa de açúcar em pó, que está assim com umidade. Então eu vou polvilhá-lo já, porque depois vou cortar então em forma de estrela, e eu acho que fica melhor quando polvilhado assim antes de cortar, ok? Depois podemos retocar quando já estiver no prato e assim. Mas, então, antes disso, eu vou aqui polvilhá-lo todo. Eu acho que ele, já polvilhado com açúcar em pó, é muito mais fácil para cortarmos, está bem? E depois, quando o colocarmos no prato, nós só temos mesmo que retocar com mais um pouquinho de açúcar em pó para ficar bonito e está feito. Pronto. O que é que eu estou a fazer agora? Eu tenho aqui 3 cortadores em forma de estrela, de 3 tamanhos diferentes. E eu vou cortar, então, várias estrelas de vários tamanhos diferentes, não é? Destes 3 tamanhos diferentes, para depois montarmos no pratinho. Vamos ver? Sempre vou cortar das grandes, vou cortar das médias, das pequenas, e depois montamos no prato os brownies em forma de estrela. Pronto, já temos aqui alguns dos grandes. Depois posso repetir aqui com os médios. Okay. Eu vou já mostrar a consistência do meu brownie, para vocês verem. Agora que já cortei alguns grandes e outros médios, vou cortar também pequenos. Estão a ver? Ó, vamos ficar assim, com vários brownies de 3 tamanhos diferentes, para montarmos então o nosso pratinho. Vai ficar bem giro, pronto. E agora vou cortar toda a massa e depois montamos então o prato e decoramos para terminar o vídeo. Pronto, agora que temos os brownies já cortados todos, dos 3 tamanhos que eu queria fazer, vamos dispor aqui num prato para servir, ok? Eu estou a pôr as estrelas maiores aqui na parte do fundo, e depois vou colocar as médias e as pequenas. E vai ser assim que eu vou montar o meu prato de brownies de Natal. Pronto. Desculpem lá. Ok. Nós vamos pondo e vamos vendo como é que vai ficar melhor, ok? Já sabem que isto muitas vezes não é fácil. Mas a gente depois também vai terminar com açúcar em pó. E tudo isto que vai ficar aqui no prato vai acabar por tapar.
Tentem ir encaixando as vossas estrelinhas. Ainda cabe aqui outra, acho eu. Aí, assim, talvez. Eu queria fazer só uma camada com as estrelas maiores, por isso é que eu tenho que ir colocando e ir virando, girando, para encontrar a melhor posição possível. Ok, cabe outra aqui assim. E vai caber aqui outra no meio, mais ou menos. Só temos que ter cuidado, porque estes brownies ficam assim, muito fuzzy. Virem aí que eu vou tentar fazer, focar para vocês verem a textura disto. Pronto, eu acho que assim que vocês já conseguem ver. Fica mesmo muito úmido. Por isso, eles também ficam bastante delicados. É preciso cuidado. Ao manuseá-los, porque podemos desfazê-los, mas pronto. As grandes já estão. Ok, agora temos aqui as médias e vamos começar a colocar e fazemos exatamente o mesmo exercício. Vamos tapando estas partes mais vazias e vamos colocando para ver o espaço que vai dar. Pronto. Agora temos aqui várias pequeninas que eu cortei. E vai ser a nossa camada de cima. Cá está. Os nossos brownies de Natal. E agora vou só pôr mais um bocadinho de açúcar em pó, como eu vos disse, para finalizar. E vamos pôr aqui umas decorações de Natal, aquelas mesmo que a gente compra em loja, para decorar os bolos. Eu vou buscar e vou colocar aqui. Para decorar, eu vou colocar aqui só umas coisinhas natalícias. Eu tinha ali guardadas. Elas são lavadas, tá, malta? Eu costumo comprar isto assim na lojinha e depois lavo tudo muito bem para não haver perigos. Pronto. Só aqui alguns ramalhetes. Por aqui estes verdinhos. E por aqui esta plaquinha. Natalícia, assim. Pronto, vai ficar assim, bem simples. Malta, uma última coisa antes de passarmos para finalizar este vídeo é isto são as aparas de eu cortar os meus brownies em forma de estrelas, estão a ver? Tenho aqui ainda muita massa. Vocês não deitem isto fora. Vocês ou comam, porque é perfeita, é a mesma massa dos brownies, não é? É a massa dos brownies. Foi só aqui de eu estar a cortá-los. Por isso, vocês ou comem isto, que acompanhado por um cafezinho é só uma maravilha, ou então pegam em todos os pedacinhos, colocam num saquinho e congelam, porque isto dá para vocês fazerem uma daquelas sobremesas de colher, aquela tipo trifles ou assim. Não sei se é trifles que se diz, mas pronto, não interessa. Aquele tipo de sobremesas de colher em camadas, com natas batidas, com compota, com pedaços de morango, enfim. Com suspiros, há receitas aqui no canal disso. Por isso, vocês guardem e façam esse tipo de sobremesas, ok? Não deitem isto fora porque isto é muito bom e é pecado, é crime deitar isto fora. Esta receita do brownies já anda aqui pelo canal, como eu vos disse, só que da outra vez eu fiz uma receita simples e desta vez então eu dobrei os ingredientes para conseguir cozer no tabuleiro do meu forno e eles ainda ficarem com uma certa altura, porque senão iam ficar assim tipo folha de papel, muito fininho, ou então eu tinha que cozer noutro tabuleiro mais pequeno e não daria tantos brownies para ficar assim num prato tão bonitinho. Em relação à parte final que eu vos falei, guardem então todas estas aparas de bolo, não deitem fora. A sério, malta, eu estava a dizer que é pecado, se vocês são religiosos, acreditem que é pecado. Se vocês não são religiosos, pensem pelo menos que é de muito mau tom, porque vocês sabem, é um bocado triste. É muito bolo. E eu prometo que ainda vamos ter uma sugestão para utilizar estas sobras de bolo. Apesar de já haver receitas aqui no canal e de terem ser assim uma receita que vocês procurem muito, mas mesmo assim eu vou-vos trazer uma sugestão rápida de fazer e fácil
para usarmos estas sobras de bolos. As minhas estão aqui neste saco e eu vou guardar no congelador, que é para elas não se estragarem. Não se assustem, eu vou abrir o meu congelador e isto está assim tudo desarrumado, mas há uma vida nova e eu vou arrumar isto em janeiro. Eu vou colocá-las então aqui e depois, dentro de alguns dias, eu faço a tal sobremesa e gravo um vídeo para vos trazer, porque nós temos que utilizar aquilo noutra coisa. Entretanto, deixo-vos então a imagem deste prato de brownies de Natal. São bem deliciosos, a sério. Provem, porque vocês vão gostar de certeza absoluta. Já pedi o like, já pedi para se inscreverem no canal. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais. Está a acontecer para lá o calendário do advento no meu perfil do Facebook e de Instagram, mas principalmente no de Instagram. Eu estou a partilhar convosco um calendário do advento, que é todos os dias. Eu coloco uma sugestão nova. Comecei no dia 1 de dezembro e vai até o dia 24 de dezembro. Por isso, sigam-me lá para ver tudo aquilo que eu já partilhei convosco. Temos receitas de doces, de salgados, sugestões de prendas caseiras, sugestões de prendas de compras, enfim. Há lá muita coisa e eu espero que vocês vão lá ver. Fiquem bem, um beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!